academia, contar com a consciência vossa, com a vossa presença, sobretudo num dia muito especial para nós, que eu diria que tem um caráter histórico, que é receber o mestre, o embaixador Recupero, e estar aqui protegida também pelo outro mestre da historiografia brasileira, José Murilo de Carvalho. E aí, o título é maravilhoso, embaixador, porque, sobretudo, nessa era do Putin, né, e o Napoleão se encontrando historicamente com Putin. O Napoleão que considerou, vamos dizer, o general que o derrotou, o general Inverno da Rússia. Portanto, é muito instigante o tema, não preciso apresentar aos senhores quem é o embaixador Recupero, que é um dos grandes nomes da diplomacia brasileira. É um nome que ressoa, ecoa em todos os lugares e, portanto, foi um belo convite que feito nosso historiador e acadêmico. E eu, então, vou passar a palavra para que ele nos diga alguma coisa e depois, naturalmente, terá a grande palavra o nosso amigo embaixador Recupero. Por favor, acadêmico. Obrigado, presidente. Senhoras e senhores, e todos aqueles que nos seguem online, grande honra para a academia ter aqui conosco o embaixador Recupero. Não precisa realmente e literalmente de apresentação, mas eu quero mostrar uma das últimas obras dele, A Diplomacia na Construção do Brasil, 1750-2016. É uma das, certamente, dos livros mais recentes sobre a nossa diplomacia. É certamente o que de melhor temos. Dito isto, aliás, saúdo também Marisa, né, sua esposa, que também o acompanhou. Dito isso, embaixador, a palavra é sua. Muito obrigado. Aliás, um momentinho só, eu desculpe. Esqueci de falar alguma coisa sobre o ciclo. A ABL não podia deixar de participar dos debates em torno dos 200 anos de vida do país. Foi-me solicitado organizar um ciclo de 5 palestras sobre o tema. O ciclo terá 3 características, a saber, primeiro, não se limitará ao episódio da independência acontecido há 200 anos. Buscará antes apresentar visão panorâmica dos 200 anos percorridos até agora. Segundo, terá característica analítica, evitando o viés celebratório das iniciativas oficiais, com ou sem o coração do imperador. Terceiro, cobrirá temas que sejam relevantes para o país e compatíveis com a natureza dessa casa, quais sejam a língua e a literatura, a história e as ciências sociais. Eu imagino que todos tenham recebido a programação. De qualquer maneira, vou ler. Primeira conferência é a de hoje, cujo título é De Napoleão a Putin, o Brasil num mundo de acelerada transformação. Dia 8, acadêmico Carlos Sequim, dependência ou morte, querelas com Portugal e Brasil pós-22. Infelizmente, neste dia, eu não terei o prazer de estar aqui ouvindo Sequim, mas o presidente Merval irá presidir a sessão. Dia 15, acadêmico Domício Proença Filho, a língua portuguesa e a independência do Brasil. Dia 22, professor
Sérgio Abranches, A Política Sem Povo, Um Processo Tortuoso. E dia 29, para coroar o ciclo, o acadêmico Edmar Bacha falará sobre a economia, de onde viemos, para onde vamos. Embaixador, por favor. Muito obrigado. Boa tarde a todas, a todos. Nélida, José Murilo, a quem eu agradeço essa distinção de me haver convidado. A todos, amigos e amigas que eu vejo aqui presentes e que me dão muita alegria por terem se dado ao trabalho de vir me ouvir. Eu realmente tentei fazer um panorama de 200 anos da diplomacia, por isso eu peço a indulgência de vocês, porque é claro que tem que ser muito seletivo, né? Não se pode falar... Eu tinha escrito um texto que é 3 ou 4 vezes maior do que esse, mas fui cortando, no fim ficou mais ou menos cabendo dentro do espaço, né? Mas é um olhar lançado à evolução da política externa, de como ela começou mal na época da independência e como foi aos poucos se tornando eficaz, resolvendo os problemas até hoje, né? E até chamando a atenção para esse aspecto, né, de que hoje a maioria dos brasileiros vive sem se preocupar com a segurança externa. Mas as primeiras décadas da nossa vida independente, os problemas de segurança é que prevaleciam, né? E foi em grande parte graças à diplomacia que esses problemas desapareceram por completo do universo mental das pessoas, né? Eu aqui, para não me perder, porque já é um perigo muito grande, né? Eu escrevi, né? E vou ler aqui, procurando não ser muito, como dizia o Barão do Rio Branco, não causar uma amassada grande aos que vieram até aqui, né? Eu sei que o título de Napoleão a Putin pode soar provocativo ou sensacionalista, embora não tenha sido esse o meu propósito. Eu quis simplesmente chamar a atenção para dois fatos centrais. O de que, em 2022, o mundo continua tão ou mais perigoso do que era entre 1808, quando Dom João VI veio fugindo de Napoleão, né, e 1822. E que, em consequência, os problemas centrais da diplomacia, que são a paz e a segurança, seguem tão atuais como sempre foram. Nesses 200 e tantos anos, o mundo mudou muito, e às vezes para melhor. Criou-se a Organização das Nações Unidas, com uma participação universal, liquidou-se o colonialismo, teve fim há 77 anos a última guerra mundial, respeita-se mais o direito internacional, não o Putin, né, mas outros, ou antes dele, né, avançou a consciência coletiva de proteção dos direitos humanos, meio ambiente, igualdade entre mulheres e homens, respeito à diversidade, combate à miséria, à ignorância, à fome, às epidemias. No entanto, não perdeu validade o que Henry Kissinger escreveu na sua tese de doutorado de Harvard, em 1954, e eu vou citar, entre aspas, sempre que a paz, concebida como o desejo de evitar a guerra, é o objetivo primordial de uma potência ou de um grupo de potências, o sistema internacional estará à mercê do membro mais implacável da comunidade internacional. Quer ele se chame Napoleão, quer ele se chame Putin, né? Se andávamos um tanto esquecidos dessa verdade, a brutal agressão à Ucrânia nos lembra dela a cada dia. Problemas de segurança dominaram praticamente todo o primeiro século, quase 60 anos, da vida independente entre nós. 3 anos apenas depois da independência, começou a Guerra da Cisplatina, seguida por 20 anos
de graves atritos com os ingleses a propósito do tráfico de escravos. Os ingleses chegaram a capturar navios dentro dos portos, né? Decretaram o bloqueio do Rio de Janeiro. Né? E, ao mesmo tempo, nós tivemos as intervenções armadas no Uruguai, na Argentina, desembocando na trágica guerra da Tríplice Aliança. A experiência recente apagou da memória a lembrança dessa era de sobressaltos. Ninguém mais tem consciência do custo econômico da manutenção da unidade e da estabilidade interna nas primeiras décadas da independência e a segurança das fronteiras platinas depois. A Guerra da Cisplatina elevou os gastos militares, no fim da década de 1820, a 50% das despesas do governo central. Porcentagem que aumentou ainda mais durante a Revolta dos Farrapos. Entre a maioridade e a Guerra do Paraguai, esses gastos nunca desceram abaixo de 35%. E nos anos da guerra atingiram 65%. A Guerra do Paraguai custou 11 anos do orçamento daquela época. Qual teria sido, nesses primeiros 60 anos, o custo de oportunidade da paz? Sem falar nas perdas de vida humana, cerca de 50 mil na Guerra do Paraguai, pouca gente se dá conta que é muito mais que as mortes de Covid, em proporção à população. Né? A população era muito menor naquela época. Né? O que poderia ter significado, em termos de progresso, o investimento de tantos recursos em infraestrutura, ferrovias, portos, educação fundamental, fomento à produção. Essa é a reação que nós temos hoje. Na época, as ameaças à segurança pareciam pôr em risco a própria sobrevivência do país. A hora de maior perigo foi em 1850, os choques com a esquadra inglesa. Devido ao tráfico de escravos, haviam criado o risco iminente de uma guerra contra a potência hegemônica. Seria catastrófica, né, para o Brasil da época. Né? No mesmo momento, no sul, o conflito contra os caudilhos Rosas e Oribe ameaçava explodir a qualquer instante. Um político que não costumava exagerar, o futuro visconde do Uruguai, né, Paulino José Soares de Souza, né, ministro de Negócios Estrangeiros, escrevia, nesse ano, ao representante brasileiro em Londres, que era Joaquim Tomás do Amaral, futuro visconde de Cabo Frio, alertando, entre aspas, o pobre Brasil, vejam ver agora a frase que ele diz, tendo em si tantos elementos de dissolução, dizia o Uruguai, talvez não pudesse resistir a uma guerra no Rio da Prata e a irritação e abalo que produzem as hostilidades dos cruzeiros ingleses. Fim da citação. Nunca mais se atravessaria perigo similar. A partir da década de 1880, a sensação de vulnerabilidade externa foi esmaecendo até quase desaparecer por completo. Nada disso aconteceu por milagre. A consolidação da independência e a superação dos riscos à segurança resultaram da construção gradual de política exterior eficaz, que resolveu, um após outro, todos os desafios dos primeiros 60 anos. O reconhecimento, a liquidação dos tratados desiguais impostos pelos ingleses, a solução definitiva do problema do tráfico. O Leslie Bethel, que está aí, escreveu até hoje a obra clássica sobre isso, né? Eu me amparo muito nas pesquisas dele. A eliminação dos governos inimigos de Rosas, na Argentina, de Oribe e dos Blancos, no Uruguai, de Solano Lopes, no Paraguai. O começo da nossa história diplomática não foi tão auspicioso. O reconhecimento da independência, que deveria ter sido um dos primeiros, né, acabou por ser o último,
e teve custo exorbitante, em razão do fator assinalado por Otávio Tarquínio de Souza. E eu cito aqui o Otávio Tarquínio, ele diz uma coisa muito surpreendente, ele diz: o equívoco da fase final da independência, isto é, a emancipação feita à sombra do trono de um príncipe nascido em Portugal e cercado de portugueses. Fim da citação. A afirmação é chocante, pois sempre nos disseram que justamente essa circunstância atenuou a ruptura da legitimidade, poupando ao país guerra civil capaz de destruir a unidade precária do que então se denominava os Brasis, no plural, não no singular. O problema é que não se podia ter o melhor de dois mundos, as vantagens de uma independência liderada por um príncipe de sangue, sem os ônus dos interesses dinásticos carregados por Dom Pedro I. Ora, como escreveu Charles Webster, o grande historiador inglês das independências, o objetivo do imperador, entre aspas, era preservar a posição da Casa de Bragança em ambos hemisférios. E, para tanto, o reconhecimento de Portugal lhe era essencial. E isso ele somente poderia obter por meio da influência britânica. O monarca se resignou, por conseguinte, a negociar não diretamente, e sim por intermédio de um plenipotenciário londrino, cujo preço ele teve de aceitar na íntegra. O que pesou na negociação não foi o interesse do Brasil, mas o objetivo dinástico de Pedro I, que provavelmente se confundia com o do país no espírito de monarca descrito como liberal de ideias, mas absolutista de temperamento. O imperador realizou seu projeto político pessoal, pagando todos os preços, inclusive a abdicação, mas garantiu o trono do Brasil a seu filho, o pequeno Pedro de Alcântara, e o de Portugal a sua filha, Dona Maria da Glória. Não se pode dizer que tenha fracassado no projeto dinástico. Outra coisa é indagar se se justifica que fosse o Brasil a pagar a parcela mais alta do preço. Continuação da portuguesa, mais que brasileira, a política externa de Dom Pedro I deixou herança desastrosa, que custou décadas superar. Além do perdurável desgaste político-econômico causado pelos tratados do reconhecimento, plantou-se a semente do conflito de 20 anos sobre o tráfico de escravos contra a Grã-Bretanha. Como se fosse pouco, o fiasco da Guerra da Cisplatina e a perda da Banda Oriental ajudaram a preparar o cenário que condenaria o país a 20 anos adicionais de intervenções e guerras no Rio da Prata. Coube ao período da regência, tão difamado pela tradição conservadora, demolir o legado do predomínio dos desígnios dinásticos sobre os interesses nacionais e lançar as bases que permitiriam a Paulino Soares de Souza, em meados do século, encaminhar soluções para as questões do tráfico e do prata. Para isso, impunha-se antes reconquistar a autonomia decisória, o que só se tornou possível depois que a abdicação completou a ruptura dos elos com Lisboa e a subordinação das decisões à política lusa. Entre outras coisas, as independências da América Latina consistiram em processo de modernização da forma de inserção no sistema mundial. Aboliram a inserção por meio da subordinação a metrópoles decadentes e periféricas, abrindo-se diretamente a mercadorias, ideias, livros, sábios e artistas, doutrinas políticas e econômicas. Com pequenas diferenças de anos, ocorreram de modo mais ou menos simultâneo em toda a América, porque refletiram uma dessas raras vagas de fundo que transfiguram pela raiz o sistema internacional.
nasceram da destruição do antigo regime, pela ação convergente de três grandes revoluções, a industrial, a americana e a francesa. O catalisador, no caso das colônias ibéricas, proveio da agressão napoleônica, do golpe desfechado pela espada de Napoleão na corrente que amarrava os dois mundos, como escreveu um grande historiador mexicano da época, Bustamante. Para essas ex-colônias, o maior obstáculo residia em conciliar o interesse dos setores dominantes de preservar a ordem social e produtiva coloniais com a integração num sistema mundial em fase de transformação já avançada pelas inovações político-sociais da Revolução Francesa, bem como pela urbanização e industrialização. Do México à Argentina, nenhum latino-americano conseguiu superar de maneira satisfatória essa imensa defasagem. E as consequências do insucesso se fazem sentir até hoje. Mais complicado se apresentava o desafio em sociedades como a brasileira, na qual a escravatura era instituição orgânica, como descreveu Nabucco em O Abolicionismo. Como inserir no mundo industrial de trabalho assalariado um país que acreditava depender do tráfico de escravos para renovar o fornecimento da mão de obra? Apesar dessa crença disseminada na época, Paulino compreendeu que a correlação de forças inviabilizava a resistência, como argumentou no memorando que ele redigiu para a sessão do Conselho de Estado, na qual se tomou a decisão da proibição. Articulado em torno de 13 perguntas, o documento conduz a uma conclusão lógica. Já que o superior poder inglês condenava o tráfico à destruição iminente, por que o governo não se adiantaria em suprimi-lo por iniciativa própria? Eu lembro esse memorando do Paulino no Conselho de Estado, porque em geral se ensina que a grande figura da proibição do tráfico é o Eusébio Queiroz Matoso da Câmara. De fato, ele, como ministro da Justiça, é que teve que aplicar. Mas quem construiu o consenso interno foi o Visconde Uruguai, ainda não era Visconde, que era o ministro de Negócios Estrangeiros. Por isso é que eu digo que, de certa forma, o fim do tráfico é uma decisão de política externa, antes de ter sido de política interna. Porque pela política interna ele teria continuado. Assim fez o gabinete conservador, onde se destacaram pelo protagonismo na decisão Eusébio de Queiroz, nascido em Luanda, aliás, e Paulino Soares de Souza, ambos pertencentes à Trindade Saquarema, a facção dominante que representava a ultra-escravista província fluminense. É como se hoje o governo Bolsonaro tomasse a iniciativa de preservar a Amazônia, desarmando desse modo a hostilidade do mundo civilizado. Basta formular hipótese inimaginável como essa para apreciar a sabedoria e coragem dos conservadores daquela época comparados à obtusidade dos atuais. Em quase quatro anos, de 1849 a 1853, como ministro de Estrangeiros, menos da metade do que teve o Barão do Rio Branco, o futuro Visconde do Uruguai ajudou a solucionar o mais grave problema das relações do Brasil com as grandes potências, a questão do tráfico, que assombrava os governos desde Dom João VI. Os saquaremas preferiram entregar os anéis, o tráfico, do que perder os dedos, a escravidão, cuja sobrevivência garantiram por mais 40 anos quase, 38 anos. Contudo, ao prolongar a escravatura, mantiveram o sistema responsável pelo marasmo do império, a incapacidade de expandir as exportações, crescer e atrair investimentos e trabalhadores qualificados, em outras palavras,
de melhorar a qualidade da inserção no mundo que repetia o padrão colonial. Eu espero que o trabalho que o Edmar acabou de publicar, que derruba todo o crescimento brasileiro da República, não torne errada essa minha afirmação. Espero que não, né? Até agora ela é válida. Não admira, assim, que a baixa qualidade da inserção do Brasil, sua falta de dinamismo econômico, seu apego ao modelo arcaico da escravidão, sua consequente fraqueza militar, limitassem a possibilidade de o país desempenhar algum papel de monta na política mundial. Mesmo na América do Sul, olhava-se o Brasil monárquico escravocrata como corpo estranho aos ideais republicanos liberais. Paulino liquidou igualmente a ameaça de Rosas e Oribe por meio da política de intervenções e da aliança com os dissidentes na Argentina e no Uruguai. Eliminados os dois principais inimigos, a continuação de intervenções brasileiras custosas e ineficazes provocaria, 13 anos depois, a crise de 1864, estopim ou pretexto da Guerra do Paraguai. É tentador especular o que teria acontecido se o Brasil tivesse abandonado a política de intervenções, fazendo ouvidos moucos aos rio-grandenses, que eram, na verdade, os responsáveis por essa política. Nessa época, o Brasil ficou refém dos interesses dos estancieiros da fronteira. Né? Teria sido possível evitar a guerra da Tríplice Aliança? Nada é menos seguro, dada a personalidade de Francisco Solano López e os litígios pendentes. A única certeza a respeito dessa catástrofe incomensurável é preferir evocar, como fez o ministro do Exército em 1970, era o ministro Geisel, né? Orlando Geisel, não o centenário da guerra, mas, como dizia a ordem do dia, mas de uma paz majestosa de 100 anos. O Brasil esperou até terminar a guerra para se manifestar em 1870 e teve um cuidado tão grande que não se manifestou no dia 1º de março, que é o dia que terminou a guerra com a morte de Solano López. Esperou até junho, que é o da assinatura do Acordo Preliminar de Paz. Né? Mas foi muito cuidadoso. Né? Joaquim Nabuco julgou que a Guerra do Paraguai teve importância tão decisiva para os destinos dos países do Cone Sul, que pode ser considerada o divisor de águas da história dessas nações. Ele diz no Estadista de Império que a Guerra do Paraguai marcou, entre aspas, o apogeu do Império, mas dela também procedem as causas principais da decadência e da queda da dinastia. Por volta de 1880, a política exterior do Brasil atingira todos os seus objetivos. Afastara do poder os inimigos em Assunção, Montevidéu, Buenos Aires, evitara a eventual reconstituição de uma união dos demais contra o Império, obtivera a livre navegação dos rios e as fronteiras que desejava. Depois de 30 anos de conflitos, era como se a monarquia, exausta, tivesse perdido a energia para reformar-se a si própria, modernizando a estrutura social do país debilitada pela escravidão. Nessa mesma época, a Argentina e, em menor grau, o Uruguai, logravam pôr fim à longa instabilidade da fase formativa, atraíam capitais ingleses e imigrantes europeus que as converteriam em nações muito mais modernas e prósperas que o Brasil daquela época. Em parte devido a essa mudança de condições, em parte por escolha, a República, no Brasil, esboçaria um novo tipo de inserção no sistema internacional, não mais confinada ao cenário do Prata, com frequência de forma conflitiva. Os republicanos se deram conta de que pertenciam à América,
admiraram o milagre argentino, como se chamava na época, deixaram-se fascinar ainda mais com o modelo norte-americano. A aproximação com os Estados Unidos, inspiradores da Constituição de 1891, da Federação e, por pouco, até da bandeira, Zé Murilo mostra isso no livro, né, sobre os símbolos da República, né, se refletiu na política exterior do novo regime, que passou a apoiar as posições de Washington na política pan-americana, em contraponto à resistência liderada pela Argentina. Abandonou a linha do Império de recusar acordos comerciais com parceiros mais fortes e assinou, em 1893, com os Estados Unidos, um controvertido tratado comercial que não traria os resultados esperados. Todas essas inovações, que se diferenciavam bastante da diplomacia imperial, já se encontravam presentes quando o Rio Branco se tornou, em fins de 1902, o ministro das Relações Exteriores do governo Rodrigues Alves. Nos 9 anos em que exerceu o cargo, beneficiou-se da melhor fase da República Velha, os anos de paz, estabilidade e relativa prosperidade de 1903 a aproximadamente 1909, entre a turbulência dos primórdios e o começo da longa decadência da Primeira República, simbolizada pela eclosão da Revolta da Chibata no dia da posse de Hermes da Fonseca, em 1910, 15 de novembro de 1910. A fim de realizar sua obra, o barão dispôs tanto de tempo físico suficiente, 9 anos, né, quanto de tempo espiritual favorável às arbitragens e à solução pacífica das divergências. Ele viveu no apogeu da Belle Époque. As guerras de Napoleão haviam ficado para trás há mais de 80 anos, curiosamente, duração parecida com a que nos separa agora da Segunda Guerra Mundial. Paranhos teve a sorte de morrer em 1912, 2 anos antes que os canhões de agosto de 1914 apagassem uma a uma as luzes da civilização europeia, como declarou Lord Grey, né, que era o secretário dos assuntos estrangeiros da Grã-Bretanha. Logo de saída, o barão poderia ter sido destruído pela crise do Acre, a mais perigosa de todas as que enfrentou. Ao resolvê-la em poucos meses, com sábia dosagem do uso do poder e da negociação, credenciou-se para superar as que vieram depois, nenhuma comparável em gravidade. Com o prestígio da vitória acreana e das 2 arbitragens de que saíra vencedor antes, né, a de Palmas contra a Argentina e a do Amapá contra a França, passou a desmontar sistematicamente todas as questões de fronteira pendentes. Incluindo o Equador, o Brasil tinha na época fronteira com 11 vizinhos. O barão chegou a assinar um tratado de limites com o Equador, o Tratado Rio Branco-Tovar, né? Vizinhos pertencentes a universos culturais e políticos tão díspares como a Guiana Francesa e o Uruguai, a Argentina e a Venezuela. Nenhuma dessas fronteiras foi imposta pela guerra, exceto em parte a do Paraguai, que parte já estava resolvida. Não é exagero a afirmação do embaixador Teixeira Soares de que a solução dessas questões por negociação ou arbitragem representa uma das mais impressionantes obras diplomáticas de qualquer país em qualquer tempo. Comparem esse padrão, se duvidam, com a conduta de países com número de vizinhos parecido ao nosso. Eu não vou lembrar aqui, mas basta olhar para a Rússia, né? Basta lembrar o que custou o problema das cataratas com o Paraguai em 65, 66, única, aliás,
na qual o barão não tinha mexido, para compreender que se tivéssemos perdido a oportunidade daquele momento propício, gastaríamos todo o nosso capital diplomático em apagar incêndios, em vez de canalizar a energia para fins construtivos. Foi a isso exatamente a que se dedicou o chanceler, transformar o magma informe da diplomacia republicana num conceito que articulava as relações do Brasil em cada região num conjunto coerente, o que nunca se tinha feito antes. Qualificava-se para a tarefa porque possuía as duas qualidades indispensáveis para formular política externa inteligente: percepção aguda dos rumos do sistema internacional e visão realista de como o país poderia melhor se inserir em tal sistema. Antes de quase todos os contemporâneos, percebeu que a irresistível ascensão dos Estados Unidos como potência global, que apenas começava, né? Os Estados Unidos, em 1905, é que vão impor a mediação para pôr fim à guerra russo-japonesa, né? Antes, eles não se ocupavam de assuntos fora das Américas, né? Ele percebeu que essa ascensão dos Estados Unidos teria profundo impacto para todos, com força redobrada para os países situados no mesmo hemisfério. Para os hispânicos, o choque da fulminante destruição da Espanha na Guerra de 1898 tinha sido um trauma e uma advertência de que poderiam ser as vítimas seguintes da nova potência. Rio Branco e Nabuco, ao contrário, estavam conscientes de que o Brasil, isso aqui eu gosto muito de destacar, porque quase nenhum brasileiro lembra disso, entende? Hoje em dia as pessoas são muito contra o Rio Branco e o Nabuco, porque eram muito pró-americanos, e esquece que na época dele a ameaça vinha dos europeus. Os imperialistas na época eram os europeus, não eram os americanos. Os americanos eram aprendizes imperialistas, estavam exercitando ainda as primeiras armas. Rio Branco e Nabuco, ao contrário, estavam conscientes de que o Brasil era o único latino-americano a ter fronteira com três potências europeias. Duas delas, o Reino Unido e a França, exemplos acabados do imperialismo no seu auge, né? Na época em que se retalhava a África, se intervinha por qualquer pretexto. Temiam a ameaça real da repetição da ocupação da Ilha da Trindade pelos ingleses no começo da República, ou a conquista do Panamá pela força, como os franceses chegaram a planejar com uma grande expedição da Marinha, toda preparada. Nenhum dos dois, nem Nabuco, nem Rio Branco, receava que o Brasil viesse a experimentar no próprio lombo o cacetão de Teddy Roosevelt, que era a tradução que Oliveira Lima fazia do Big Stick, Oliveira Lima chamava de cacetão. Esse cacetão era reservado a caribenhos e centro-americanos. O Brasil estava longe, né? Em consequência, Rio Branco deslocou, como ele mesmo disse, o eixo das relações diplomáticas do Brasil de Londres para Washington, onde criou a primeira embaixada brasileira, confiada a Nabuco, num tempo em que elas eram raras. No Rio não havia nenhuma. Em Washington havia só sete, do México e das seis grandes potências europeias. Na época se dizia que só grande potência é que podia ter uma embaixada. O que havia eram legações, ministros, que não tinham acesso ao presidente, né? A aliança não escrita que o Barão concluiu com os Estados Unidos amparava-se no interesse de ambos países de se apoiarem mutuamente. O apoio brasileiro em questões de interesse de Washington, como as do Canal do Panamá, da América Central, do Caribe, compensado pelo efeito de dissuasão que a aliança com os europeus podia ter sobre os europeus, a aliança com os americanos podia ter sobre os europeus.
e ajuda americana à projeção internacional do Brasil. Os Estados Unidos, naquela época, apareciam aos olhos brasileiros como uma força propícia, porque eles decidiram em nosso favor a questão contra a Argentina. E eles favoreceram Floriano na revolta da Armada, onde eles intervieram claramente, mandaram navios, né, que impediram que a revolta da Armada tivesse sucesso. Né. Ainda por cima, desde pelo menos a década de 1870, se haviam tornado o principal mercado das nossas exportações, sobretudo café, borracha e cacau, absorvendo cerca de 36%, é mais do que a China compra hoje do Brasil. A China, no máximo, na época da pandemia, comprou 34% do Brasil. Os Estados Unidos comprava 36%. Mais alguns anos, deslocariam os ingleses como principais investidores e banqueiros. Do muito que Paranhos realizou, talvez o mais extraordinário tenha sido a maneira pela qual ajudou a moldar a identidade nacional, indo bastante além do que seria o papel normal de um chanceler. Assim como José Bonifácio, ele vivera cerca de 35 anos da sua vida adulta na Europa. Ao voltar, ele empenhou-se como patriarca no esforço civilizatório de corrigir vícios e promover virtudes. Em contraste com Bonifácio, que era um ator belicoso do jogo interno, Rio Branco se absteve da tentação da política interna. Queriam fazê-lo presidente, mas ele não quis. Acumulou popularidade incomparável com a de qualquer outro diplomata antes ou depois. Dispôs, assim, de condições para, como escreveu Gilberto Freire em Ordem e Progresso, fazer com que, sob sua direção, o Itamaraty, isso são palavras ipsis literis de Gilberto Freire, o Gilberto Freire tinha grandes intuições que depois ele não desenvolvia, né? Uma delas é essa. Ele diz assim, o Itamaraty deixou de ser uma instituição puramente diplomática para transformar-se num sistema de organização e definição de valores superiormente nacionais. E ele não explica bem quais seriam esses valores. Né? Agora, os valores que emergem dos escritos de Paranhos configuram aquilo que o general de Gaulle chamava, né, uma certa ideia do Brasil, no caso, né, como a de um país amante da paz, satisfeito com seu status territorial, conciliador, preferindo transigir do que ir à guerra, tudo isso são palavras dele, hein? Não são minhas, moderado, com senso de equilíbrio, avesso, agora vamos citar uma frase dele, avesso à loucura das hegemonias ou ao delírio das grandezas pela prepotência. É muito bem dito isso, né? Confiante na força do direito, empenhado, veja mais uma vez palavras do Barão, empenhado pela sua cordura, ninguém mais usa essa palavra, né? Pela sua cordura, não é gordura, cordura, desinteresse e amor da justiça, a conquistar a consideração e o afeto de todos os povos vizinhos em cuja vida interna se absterá de intervir. Palavras do Barão. É óbvio que parte dessa ideia é uma construção ideológica. Né? É claro que é uma construção, o que o Leonardo da Vinci chamava una cosa mentale, né? Era uma construção ideológica. Mas é melhor ter escolhido esses valores do que como fizeram outros povos, né? Que descrevem o próprio país como o número um em tudo, a cidade iluminada sobre a colina, predestinada à grandeza, a nação indispensável, superior pela raça ou civilização. O Brasil nunca disse essas coisas, que já faz uma certa diferença. Talvez até porque seria ridículo, né? Nós dizemos. Né? Exatamente. Mas o paradigma
de política exterior de Paranhos teve tanto sucesso que se impôs a todos os governos que se sucederam enquanto ele viveu. E muito depois da sua morte, continuou a inspirar as linhas gerais da diplomacia, embora os problemas fossem outros, e nem sempre os sucessores tivessem sabido adequar as premissas à nova situação. Alguns ministros e embaixadores célebres dessa era apagada, né, dos anos 20 e 30, têm essa impressão de aplicar o que em Portugal se dizia de latino coelho, um estilo à procura de um assunto. Eram homens de uma grande elegância, mas sem conteúdo, né? Os dois melhores momentos da política externa brasileira, com o Visconde de Uruguai e o Barão do Rio Branco, haviam sido possíveis porque a estabilidade política e a relativa prosperidade lhes tinham fornecido os meios de agir. A revolta da Chibata foi um golpe terrível para o Barão do Rio Branco, né? Porque revelou a ele quão distante estava da realidade o país que ele idealizava, né? E que ele tentava vender aos outros. No fim da vida, as salvações nacionais, né? As intervenções nos estados e o bombardeio da Bahia, que ele considerava ainda a terra natal do pai dele, né? Fizeram-no apresentar a demissão, não aceita pelo Marechal Hermes. Pouco antes de morrer, ele confidenciou que ele já não tinha ânimo de receber os enviados estrangeiros. Eu lembrei isso aqui porque o momento atual é um pouco parecido com esse, né? Quer dizer, uma boa diplomacia precisa de estabilidade, prosperidade, coisas que nós perdemos. Rio Branco esboçou uma visão de futuro para a diplomacia brasileira num texto no qual afirmava que o Brasil entrara resolutamente, abre aspas, na esfera das grandes amizades internacionais a que tem direito pela aspiração de sua cultura, que é também uma expressão um pouco vaga, né? Não é a cultura realizada, é a aspiração da sua cultura, pelo prestígio de sua grandeza territorial e pela força de sua população. Implícita nesse sonho de futuro era a convicção que ele tinha e que ele expressou num discurso de 1905, de que em menos de 50 anos, portanto, em 1955, quatro ou cinco das maiores nações da América Latina chegassem, como os Estados Unidos, a competir em recursos com os mais poderosos países do mundo. Nós estamos há 117 anos dessa previsão do Barão do Rio Branco, né? De certa maneira, o segundo elemento condicionava a possibilidade de realização do primeiro. Em todo grande aniversário, como os centenários, nota o historiador argentino Luiz Alberto Romero, impõe-se duas perguntas. O que fizemos? O que faltou fazer? Portanto, um balanço e um programa de ação. Se em 1922 tivéssemos tentado esse exercício na área das relações exteriores, a resposta à primeira pergunta, o que fizemos, teria produzido um balanço impressionante. Praticamente todos os desafios e ameaças à segurança, atuais ou potenciais, como as pendências fronteiriças, haviam sido resolvidos sem sequelas. O passivo zerado, o país podia dedicar-se a perseguir o sonho intenso do nosso hino, né, de ingressar na esfera das grandes amizades internacionais. Quer dizer, isso é um código, né, para dizer participar nas grandes decisões das quais depende o direito de todos, o destino de todos. Seria esse, portanto, o conteúdo da resposta à pergunta sobre o que tinha faltado fazer, né? O programa de ação para os seguintes 100 anos, depois do primeiro centenário. Como não há tempo de passar em revista
o que ocorreu nesta fase prestes a se encerrar, vou fazer um grande salto até o início da nova República, esperançoso de que os acontecimentos recentes estejam na memória de todos. Graças à guinada ocorrida na época de Geisel e do seu ministro de exterior, Azevedo da Silveira, que corrigiu aquela política ideológica do começo do governo militar, né, e voltou à inspiração da política externa independente, a transição nas relações exteriores cumpriu-se sem traumas. Esse retorno à inspiração da política externa independente de Jânio Quadros e Santiago Dantas, eu comecei minha carreira como oficial de gabinete do ministro Afonso Arinos e depois do ministro Santiago Dantas. Por isso quero aqui lembrar respeitosamente a memória dessas grandes figuras da diplomacia brasileira. Então, esse retorno à inspiração da política externa independente no fim do regime militar permitiu que Tancredo Neves declarasse ainda candidato, e eu vou ler a frase do Tancredo: se há um ponto na política brasileira que encontrou consenso em todas as correntes de pensamento, esse ponto é a política externa levada a efeito pelo Itamaraty. Ele declarou isso ainda antes de ser eleito pelo Colégio Eleitoral. Chegara-se a essa convergência porque antes de 1985, novas ameaças tinham sido desmontadas. O perigo de neutralidade benevolente em prol do eixo, como fez a Argentina, né, evitada na Segunda Guerra Mundial pela coragem de Oswaldo Aranha e pelo oportunismo de Getúlio Vargas. A recusa de enxergar o mundo através do prisma ideológico da Guerra Fria, por parte da política externa independente de Jânio Quadros, Afonso Arinos, Santiago Dantas. Na coluna dos créditos, se alcançara progressivamente a universalização das relações exteriores, por meio do reatamento com a União Soviética, na época de Santiago, né, dos, e com os países comunistas, o reconhecimento da China Popular, na época do Geisel e do Silveira, dos movimentos de libertação de Angola e Moçambique, idem, o começo da presença na África. Coube a Sarney, com o qual eu tive também a honra de trabalhar, o mais latino-americano de nossos presidentes, vocês talvez até estranhem eu dizer isso, porque o Sarney fala um portunhol com sotaque maranhense, mas ele é um homem imbuído de literatura latino-americana. Poucos brasileiros conhecem romance e poesia latino-americana como ele, e eu posso dizer isso como naquela poesia Meninos Eu Vi. Eu assisti em Caracas, numa escala que nós fizemos, o Sarney derrotar todos aqueles eruditos venezuelanos, porque ele tinha lido romances dos quais eles nem sabiam, e sabia recitar glosas em espanhol. Ele, realmente, o Sarney tem um espírito latino-americano. É, ele foi o mais latino-americano dos nossos presidentes. Coube a ele reatar relações com Havana, que faltava, os militares não queriam, dar começo com os presidentes Alfonsín da Argentina e Sanguinetti do Uruguai aos processos que culminariam no governo Collor com a formação do Mercosul e a liquidação dos projetos atômicos secretos dos militares, data de então a superação definitiva da rivalidade secular com a Argentina, que vinha de 1680, da construção da nova colônia do Santíssimo Sacramento, em frente a Buenos Aires, desaparecendo a principal ameaça à segurança brasileira e a hipótese de guerra predileta dos estados maiores dos dois países. Outra iniciativa de Sarney residiu no abandono da atitude defensiva em relação à destruição da Amazônia e o oferecimento do país como sede para Rio 92. Era um gesto de audácia que o Sarney fez
depois do assassinato do Chico Mendes, no meio daquela celeuma no mundo inteiro. Né? O Itamaraty achava que era uma loucura, né? O Brasil ser sede dessa conferência naquele momento. Né? E a conferência foi até hoje a reunião ambiental de maior êxito de toda a história. Superadas as turbulências ocasionadas pela inesperada morte de Tancredo e o impeachment de Collor, estabilizada a economia pelo Plano Real, a nova República experimentou sua era dourada. Os 16 anos dos duplos mandatos de Fernando Henrique e de Lula, de certa forma reminiscentes da fase Rodrigues Alves, Afonso Pena da República Velha, até bem mais longo. Né? Como naquela época, a diplomacia contou com condições domésticas para projetar no mundo o prestígio de um país aparentemente de democracia madura, alternância pacífica no poder, prosperidade econômica, redução significativa da pobreza e da fome, programas sociais aplaudidos como Bolsa Família. Os grandes aniversários caem às vezes em instantes ingratos. Né? Imaginem vocês o que seria a nossa reunião de hoje se o Bicentenário Nacional tivesse sido em setembro de 2010, como é um dos argentinos. Né? Vocês sabem que a Argentina, como é um país sempre muito original, não tem só uma independência, tem duas. Tem 1810 e 1816. Então, eles tiveram dois bicentenários. Né? Imagine se o nosso tivesse sido em setembro de 2010. Né? Estaríamos todos a nos congratular, porque o mundo exterior, até na capa da revista Economist, porque a capa famosa da revista Economist é de 2009, né? Admitia que o Brasil tinha dado certo. Né? Em vez disso, somos obrigados a repetir com o grande poeta e pensador italiano Giacomo Leopardi, né? Ele dizia, se queremos algum dia despertar e retomar o espírito da nação, nossa primeira atitude deve ser não a soberba nem a estima das coisas presentes, mas a vergonha. Fechar a citação. O que aconteceu? Teremos sido vítimas de uma gigantesca ilusão coletiva, nós e o resto do mundo? Não creio. O que vivemos naqueles 16 anos não era falso. Apenas se revelou insustentável, por efeito da mudança das circunstâncias no mundo ao redor e, muito mais ainda, em razão das decisões e ações humanas infelizes nossas que nos levaram à atual desgraça. Quanto ao contexto externo, de boa parte da última década do século XX e da primeira do XXI, dificilmente poderia ter sido mais favorável. O período marca o nível máximo da globalização, da extraordinária expansão do comércio mundial, aproveitada sobretudo pela China e os asiáticos, muito menos pelo Brasil e a maioria dos latinos, que não souberam ou não puderam integrar-se às cadeias globais de produção. Ainda assim, a descoberta das imensas reservas de petróleo do pré-sal, a conversão do país num dos principais exportadores de grãos e de carnes, a explosão da demanda gerada pelo espantoso crescimento chinês, ocasionaram bonança excepcional para a economia brasileira. Em 2009, a China se tornava o maior parceiro comercial do Brasil, deslocando da posição os Estados Unidos, que a tinham ocupado por 150 anos. A tendência que se consolidou nos anos seguintes resultou de uma dessas mudanças tectônicas que só acontecem em intervalos de séculos, com o surgimento de novo gigante na economia e na política mundiais. As implicações é que se mostraram ambivalentes. Por um lado, a China e a Ásia
salvaram o balanço de pagamentos do Brasil e, junto com as reservas acumuladas, nos curaram das crises recorrentes causadas pelo estrangulamento externo. Por outro lado, agravaram a desindustrialização precoce na América Latina, acentuando a dependência das economias à exportação de commodities e sua vulnerabilidade à volatilidade dos ciclos desses produtos. Ademais, esse é um fenômeno que pouca gente nota, eliminaram o motor por excelência que impulsionou a integração latino-americana desde a LAUC de 1960 até o Mercosul de nossos dias, a busca de escala maior para a indústria por meio da integração dos mercados. A integração latino-americana nunca foi para vender soja aos argentinos, nem vender carne de vaca aos chilenos. Era para vender produtos industriais, né? O resultado líquido se manifesta na incapacidade do Brasil e da América Latina de melhorarem a qualidade da inserção na economia mundial. Com relação ao que foi principal, né, as ações e decisões nacionais infelizes, não é difícil inventariar a sucessão de eventos que nos trouxeram à situação presente. As manifestações de 2013, nunca bem compreendidas, né, nunca bem atendidas até hoje, né, o fracasso político e econômico do governo Dilma Rousseff, a pior recessão e desemprego da nossa história em 2015 e 2016, o impeachment de Dilma, o impulso dado pela Lava Jato ao descrédito da política tradicional e dos políticos. Só mesmo a soma de tantas adversidades simultâneas pode explicar a chegada ao poder de um governo que encerra o ciclo da redemocratização aberto pela nova República e assinala ruptura radical com os governos anteriores. Só não aboliu a Constituição porque não conseguiu, né? Mas desfigurou de todo jeito, né? Durante pouco mais de sua primeira metade, até março de 2021, a diplomacia encarnou o que mais se aproximou neste governo de um conjunto de ideias de certa coesão na insensatez, divagando das trevas de teorias conspiratórias ao delírio antiglobalista e à fímbria lunática da negação da ciência e da razão. Com seus colegas da educação e do meio ambiente, o ministro do exterior formou uma espécie de eixo do mal, causador de tanto dano ao prestígio do país no exterior, que se tornou insuportável mesmo no seio de equipe confessadamente devotada a uma obra de demolição. Defenestrados, deixaram um desolador campo de ruínas. É chegada a hora de aplicar agora o bicentenário, estou terminando, me desculpem a extensão, é chegada a hora de aplicar agora o bicentenário as duas perguntas obrigatórias. O que se fez na diplomacia em 200 anos? Eu vou ficar na diplomacia. Eu vi que você se arriscou a falar de outras coisas, né? Que é muito mais perigoso, né? O que resta a fazer nos próximos 100 anos? Aquilo que eu disse até aqui se destinou a rechear o balanço do passado. Eu não vou repetir, é o que eu acabei de dizer, né? Fiquei longe, muito longe, de um inventário exaustivo. Mesmo assim, o que coube nesta palestra é bastante para afirmar que poucos países devem tanto à diplomacia como o Brasil. Isso eu digo com convicção e orgulho de ex-diplomata. Poucos devem à diplomacia tanto quanto o Brasil. Nós devemos um território que é 2/3 maior do que devia ter sido. Devemos à diplomacia 152 anos de paz, ininterruptos, com 10 vizinhos. Quantos países podem dizer isso? A nossa última guerra terminou em 1º de março de 1870.
Por isso é que tem tanta rua 1º de março no mundo, aqui no Rio, não é por causa do meu aniversário, porque eu também nasci nessa data. O prestígio do Brasil devido ao soft power, ao poder ameno, sem ameaça militar ou econômica a ninguém. O Brasil é o único país dos BRICS, agora tem a África do Sul, mas que não é potência nuclear, nem é potência militar. Membro do G20. Não é o caso, evidentemente, de comparar as realizações da política externa com a de outros setores do Estado. Eu não vou dizer aqui quais são, mas eu penso em alguns, né? Arrisco dizer, porém, que a política externa até que não se saiu tão mal. E talvez tenha até se saído melhor do que outros nesses 200 anos. O que ficou por fazer é mais árduo a vislumbrar. Nós não sabemos o que nos reserva o futuro, nem no Brasil das próximas semanas e meses, nem no mundo. Até fevereiro deste ano, apesar de toda a incerteza, tínhamos razoável expectativa de que não veríamos mais uma guerra mundial e muito menos um Armagedom nuclear. Putin abalou essa segurança. Daí o Putin do título, Napoleão e Putin, né? Não voltamos ainda a 1808, mas estamos perto de voltar a antes de 1914, a um sistema mundial no qual os poderosos afirmam seus interesses pela força bruta, militar e econômica, em detrimento dos protegidos somente pela força do direito e pela Carta da ONU. Ou podemos voltar a 1949, a um mundo dividido por nova Guerra Fria em dois blocos hostis, Estados Unidos, China, que obriguem os demais a escolher um dos lados. Qualquer das variantes seria o pior dos mundos para um país como o nosso, que não é potência nuclear nem militar convencional, que sempre jogou a carta do multilateralismo para influir nas decisões mundiais. O sistema internacional vem sendo abalado por uma sucessão de desastres de forte impacto destrutivo. A crise financeira de 2008, o retorno com força da extrema-direita em muitos países, né? A eleição de Trump, a tendência a uma guerra fria entre Estados Unidos e China, culminando com a invasão da Ucrânia. Todos têm em comum terem sido desencadeados por seres humanos, de serem graves, mas evitáveis. No fundo, são crises parecidas às que houve no passado. Agora, superpondo-se a esses desastres, nós começamos a sofrer calamidades de uma outra natureza, do século XXI. Catástrofes naturais, embora com digitais humanas, né? Como a pandemia e o aquecimento global, contra as quais de nada serve o poder militar nem o econômico. Mais do que nunca, enfrentar os novos desafios exige uma solidária colaboração entre todos, o que se torna mais difícil à medida que se aprofundam as rivalidades geopolíticas entre os dois lados. É para esse gênero de combinação de desafios que terá de estar preparada a política externa brasileira do futuro. Já se escoaram, como eu disse, 117 anos aquele discurso do Barão, e seguimos distantes de concorrer em recursos com os mais poderosos, meta que o Barão imaginava naqueles termos convencionais de 1905. Né? Para ele, poder era o poder militar, poder econômico. Como nós não conseguimos, nós teremos assim de tentar provar que um outro estilo de ser potência é possível. Uma potência ambiental, em direitos humanos, em promoção de igualdade racial e social, solidária aos fracos e vulneráveis, valores a acrescentar aos que vinham de Rio Branco. É claro que para isso nós temos que começar
praticando isso internamente. Né? Nós, até hoje, não temos essa autoridade para pregar essas coisas. O caráter brasileiro idealizado, aquilo que somos ou gostaríamos de ser, coincide com os valores da diplomacia. A violência e a guerra nos repugnam. Rejeitamos a soberba, a arrogância em relação aos países menores. Admiramos a conciliação, o equilíbrio, a recusa do extremismo, das ideologias que distorcem a realidade. Aspiramos à moderação, ao senso de proporção e de medida. Graças ao êxito do passado, o sistema de valores éticos e políticos da diplomacia teve a maior consagração que se pode desejar a um desígnio intelectual. De inovação converteu-se em lugar comum. Hoje ninguém mais lembra que o Brasil não era um país pacífico no século XIX, né? Que essas coisas quem começou a pregar foi o Barão do Rio Branco, né? Gradualmente, o que era novidade veio a ser assumido pelos brasileiros como a visão que temos de nós mesmos. Esses valores foram internalizados de forma tão completa que passou a ser impensável imaginar um Brasil de personalidade internacional diferente. Foi por isso, creio, que a sociedade reagiu com tanto vigor à recente tentativa de nos impingir uma política externa divorciada daquilo que somos. O balanço dessa fase calamitosa deixa ao menos um consolo. Mostrou que o povo brasileiro está disposto a lutar, a se empenhar para que não o privem do patrimônio de valores diplomáticos que construiu e que se confundem com a própria nacionalidade. Muito obrigado. Pela televisão, agradecemos sua presença, como nos devolve de algum modo um Brasil que a gente pensa ter esquecido, que nunca conheceu. É muito interessante esse seu lado de pensar uma realidade que o ser humano não suporta conviver com ela. É verdade. Não é? No entanto, ao ter nos trazido aspectos também gloriosos da nossa história, é daí eu ter dito, não, faltaram palavras consagrar-se a nossa glória. Não é ruim ter, às vezes, ser exorbitante como verbo. Então, isso foi uma formidável. E, ao mesmo tempo, mostramos, como o senhor disse, que fomos também pacíficos. Né? Ou seja, não somos tão cruéis como podemos pensar que somos ou que os outros nos atribuem, né? O papel de bárbaro, estrangeiro, bárbaros, né? Não somos. Somos seres, um país que tem uma vocação civilizatória, apesar de tudo. Foi uma grande aprendizagem. Embaixador, agradecemos muito. Volte outras vezes para completar, não só os próximos anos, mas, sobretudo, para ainda escrutinar o que ficou atrás e que é segredo, e que o senhor conhece. Muito obrigada. Como? Ah, sim, por favor, anuncie, depois eu fecho. Temos que anunciar a próxima aqui. Próxima conferência será no dia 8, que será apresentada pelo acadêmico Antônio Carlos Sequim, com o título Independência ou Morte? Polêmicas literárias entre o Brasil e Portugal. Da independência à atualidade. Estão todos convidados. Obrigada mais uma vez.
vez. Voltem sempre, voltem sempre. Que seja uma promessa favorável. Muito obrigado. Amém.